Aulas online, provas aplicadas de forma remota, dúvidas tiradas pelos aplicativos de mensagem, como WhatsApp, vídeos, áudios, alunos, professores, pais e escolas literalmente criaram e precisaram criar uma nova rotina, uma nova forma de ensinar, de aprender durante a pandemia. O governo do estado ainda vai confirmar em decreto específico, mas as aulas presenciais podem voltar no Piauí a partir do dia 22 de setembro. E você, já tem opinião formada sobre isso? Há 4 meses, o Moisés, filho do Robert, está assistindo aulas online. Do horário de 7 da manhã a 1h30 da tarde, ele está na frente do computador, seguindo todo o roteiro de agenda, seguindo os intervalos de lanche e segue normalmente a mesma carga horária, 50 minutos por aula. Só que o governo do Piauí pretende retomar as atividades nas escolas de forma presencial a partir do próximo mês de setembro. O protocolo de retomada da Secretaria de Estado da Educação pretende trabalhar as aulas em regime presencial misto, ou seja, com alguns alunos na escola e a outra metade assistindo às aulas online, de casa. O superintendente de Educação Básica da SEDUC diz que a volta está prevista para o dia 22 de setembro, mas que eles ainda aguardam a liberação do Comitê Estadual de Vigilância Sanitária. Nós vamos obedecer na íntegra o protocolo da vigilância sanitária, em tudo o que for necessário para dar segurança a todos os filhos e as famílias que estão liberando seus filhos para assistir às aulas nas escolas da rede estadual de educação. Já o SINTE, Sindicato dos Trabalhadores da Educação do Estado do Piauí, diz que as escolas não têm estrutura para receber os alunos de forma segura. As orientações dos órgãos de saúde nos dão é de que haja, pelo menos, alguns protocolos a serem seguidos. A SEDUC, para poder implementar esses protocolos, teria que mudar todas as estruturas das escolas. Pais também se sentem ainda inseguros em mandar os filhos para a escola. Por se tratar de crianças, a gente nunca está seguro, né? Porque uma criança, ela por si só, no caminhar dela, ela já vai pegando nas coisas. Ela vai pegando um corrimão, pegando um objeto, ela é curiosa para pegar uma carteira, sabe? Então, ninguém sabe como de fato está, ou então aonde esse vírus se encontra na escola. Enquanto as atividades presenciais não retornam, o ensino remoto é utilizado. Metodologia que divide opinião entre professores. Nos preocupamos com o feedback do aluno para saber se aquilo que nós estamos repassando está de fato chegando até eles. Por isso que quando nós falamos em ensino digital, quando nós falamos nas aulas remotas, nós não estamos nos referindo unicamente a um processo de transmissão do conhecimento pelas ferramentas, mas sobretudo do feedback que é dado pelo aluno e pela família sobre como esse conhecimento está chegando até lá. Evidentemente, se elas não existissem, seria muito pior. O problema é que nós, professores, estou dizendo nós, professores, não estamos qualificados para usá-las. Ou aprendemos a lidar com ela, ou estaremos literalmente à margem de tudo. O presidente do Sindicato das Escolas Particulares aqui no Piauí, Marcelo Siqueira, preferiu não gravar a entrevista, mas ele disse à produção aqui do Notícia da Manhã que nas pesquisas que são feitas junto aos pais, percebe-se que pais de alunos de ensino infantil têm mais resistência para essa retomada presencial. Segundo ele, à medida em que evolui a série do aluno, aumenta também a quantidade de pais seguros para esse retorno presencial. O sindicato também deixou claro que os pais ou responsáveis que não confiarem na retomada presencial podem sim manter os filhos em aulas remotas, como está funcionando atualmente, sem nenhum tipo de prejuízo para o aluno. A meta do sindicato é voltar em um modelo misto, com aulas presenciais e remotas, a partir do dia 22 de setembro. A Prefeitura de Teresina ainda não definiu um retorno para o modelo presencial nas escolas públicas municipais.